Olha, na verdade, 31 conselheiros foram notificados por terem caracterizado o vínculo empregatício com o Cruzeiro. Eu falei que ia dar a relação e esses conselheiros, todos recebiam do Cruzeiro na gestão do Wagner. E eu começo com a lista. São 31. Ângelo Augusto Viana, Albertino de Souza, Alexandre Francisco Lemos, Alonso Miranda da Silva, Ângelo Catabriga, que coisa de Catabriga, Carlos Alberto Monteiro de Oliveira, Edson Nego Brandão, Eliezer de Souza Mato, é o Zezé Franelli, Fernando José de Souza, Fernando Ribeiro de Moraes, Geraldo Parreiras Miranda, Gislene Batista de Oliveira, Gustavo Henrique Perrella, quero ver, hein? O filho do Zezé. Gustavo Henrique Perrella, Hudson Barbosa Moura, Jairo Venâncio de Brito, João José de Abdala de Brito, Jorge Lúcio Turci, Jorge Washington Ferreira, José Maria de Paula, que é o Cachimbinho, Luiz Cláudio F. da Rocha, Marco Túlio Martins, que é o da Geloso, Maurício Catabriga, Marco Túlio da Geloso, Older Basto Melhorato, Paulo Henrique de Melo Peluso, Paulo Roberto Lopes Soares, Roberto Márcio de Freitas Richa, Ronaldo de Assis Carvalho, Sérgio Nonato dos Reis, é o Serginho, é o extraordinário Serginho. Puseram apelido nele até de capivara, não entendi porquê. Vitório Garinari, William Batista Peixoto e Wilmer Zaratini Mendes. O Wilmer Zaratini Mendes é filho do Wilmer, que foi presidente do Conselho. O apelido capivara, você não sabe por quê, não? Não. Como de tudo. Aí, então tá explicado. Grande capivara, ô coisa. O que vier, traça. Traó. Nossa Senhora. Ó, como é até tijolo. Esse pessoal tem 10 dias... a partir da notificação que receberam, para justificar, para explicar por que, que eram remunerados, etc, etc. Alguns nomes que você leu aí são funcionários do clube e trabalham. Eu já encontrei com vários desses aí trabalhando no campo, em categoria de base. Tem alguns aí que eu reconheço o nome. Trabalhava. O caso do Jorginho Gago, por exemplo, ele, de repente... Não, não me refiro a ele, não. Ele transferiu, ele começou no lugar, ele apoiou o Sérgio Rodrigues, depois brigou para ser o presidente, depois eles foram para o lado dele, armaram um emprego para lá, aquela coisa. Enfim, esses aqui estão notificados. Eles vão ter que dar uma justificativa para o Conselho Deliberativo do Cruzeiro. Mas não tem justificativa nesse caso aí, não, mãe? Por isso se o dinheiro saiu do clube, se eram assalariados do clube, não tem. Não tem juntar o valor que receberam esse tempo todo, deveriam devolver o dinheiro para o clube. Se é que o estatuto vale e ele não foi cumprido, foi desobedecido, tem que ser punido. Correm risco de serem exclusos do Conselho Deliberativo. Eu acho que... Se é no São Paulo, o estatuto não permite de jeito nenhum. Se é no São Paulo, se é no Atlético Paranaense, principalmente no Atlético Paranaense, isso aqui estava tudo fora. Ficava ninguém. Estava todo mundo fora do conselho. Porque lá eles levam a coisa no pé da letra. Leva a sério. Bom, já que eu já dei nome, já falei, esses trem que enche o saco todo dia, tem uma novidade, eu vou falar rapidamente e com muito carinho do Posto Atlântico. Fica na Avenida Portugal 150, aí sim. Aí eu estou falando de coisa boa. Ali não tem que ser excluso, não. Ali você tem que incluir na sua relação, que é o Posto Atlântico, Avenida Portugal 150, há 35 anos vendendo produtos de altíssima qualidade. Troca de óleo, você encontra qualquer tipo de óleo que você precisar, você tem lá no Posto Atlântico, certo? Além da loja de conveniência. Um grande abraço para todos do Posto Atlântico, fretistas, enfim, funcionários de um modo geral. O Atlético de técnico novo... O homem já chegou votando para treinar de manhã, de tarde, lá não vai ter moleza. E aí, meus amigos, o que vocês falam aí do Sampaoli? Já disse que já, o jornal da Argentina já deu como certa a contratação do Lucas Prato. Ramon, eu inclusive ia te perguntar agora. O objetivo já está confirmado. Falei, já falamos do América, falamos do CRB, da Ferroviária, do Cruzeiro e tudo. Falamos dos problemas, mais uma vez, os problemas lá dentro do clube. E o Galo? Está com a palavra. O Galo
está em treinamento, Galo, né? Galo Cruzeiro, para mim é Clube Atlético Mineiro. É, para mim pode ser Galo, né, massa atleticana? Para mim não tem problema nenhum ser Galo. Está criando, no meu entendimento, está criando uma atmosfera muito positiva para o Atlético a partir de agora com a chegada do Sampaoli. E não só isso, os nomes que o Atlético está trabalhando para que muito em breve estejam na cidade do Galo. Gostei muito da confirmação do que o Lucas Prato, que o Atlético precisa de um 9 e ele encaixa perfeitamente dentro do estilo, pelo que ele jogou no Atlético, pelo que ele jogou no São Paulo e pelo, principalmente, o que ele estava jogando no River Plate. Não pela última bola no jogo contra o Flamengo, mas pelo que ele estava jogando. É um reforço importantíssimo para o Atlético. E tomara que, defensivamente também, chegue um bom zagueiro, porque, no meu entendimento, o goleiro já está lá. Rafael, um bom goleiro. O Atlético de nível, de qualidade, que o torcedor quer e acreditar dentro do que foi proposto pelo Sampaoli, eu acho que esse Atlético está saindo do forno. E vai sair muito quente. Pelo menos é o que é a minha visão. Carlos Cruz. Minimamente ele já percebeu, depois do clássico, que o time precisa de jogadores, precisa de qualidade. Né? Ele disse que foi um clássico de muita briga. E pouco futebol. Pouco futebol. Então, pelo menos, a luzinha no final do túnel apareceu. É uma pessoa que realmente enxerga futebol. Porque o que vinha acontecendo aqui em Belo Horizonte, de uma maneira geral, né, tudo era relativo. Ah, não jogou bem por isso, por aquilo, por aquilo outro. Não, tem que jogar bola. Ponto. O resto é consequência. Então, mas para isso é preciso ter bons jogadores. Né, porque milagre... Eu já falei, né? Vou mandar a folha de bananeira para ele transformar em dólar, né? Se ele faz milagre. Não faz. Então, ele pediu aí 5 reforços, eu ainda acho pouco, precisa de mais, precisa de limpar a casa e trazer gente de qualidade, jogador que esteja no nível de disputar título, né? Não jogador para compor elenco e conquistar vitórias efêmeras, exatamente, como o Atlético vem fazendo. Agora, se ele é tão diferenciado assim, e eu acredito que ele seja... ele vai fazer alguns jogadores do Atlético jogar bola. Eu vou citar alguns nomes aqui. Tem jeito, não. Não. Tem um jogador. Tem não. O Guga, por exemplo, tem todos os fundamentos de um bom jogador. Tem todos os fundamentos de um bom jogador. Mas ele avacalha tudo, ele arranja uma confusão. Ele arranja uma confusão. Agora, se o Sampaoli é realmente um bom treinador, vai prepará-lo. O Jair também, da mesma forma. Porque o Jair também é jogador de potencial. Ele não vai sair daquilo que ele joga, não. O Alan também eu vejo da mesma forma. E o Marquinhos, eu já conversei com algumas pessoas, inclusive com alguns ex-jogadores, e eles me chamaram a atenção do seguinte: Melani, o Bruninho tem muito mais fundamentos positivos em relação ao Marquinhos. O Marquinhos vai ficar e o Bruninho vai para fora. Por quê? O Marquinhos é um jogador mais de agudo, é um jogador dentro do estilo do que o Sampaoli quer, para frente. E o Bruninho é um jogador... Não vem com essa, não. Na hora que chega no pé dele, ele faz bonito e nada mais. E futebol hoje não é isso, não. Está falando que o produtor cadenciado. É um bagre ensaboado, como você diz. Eu gosto. É como você diz. Mas ele fica mais na dele. Só para concluir. Cazares, ele vai ter que fazer o Cazares jogar com o potencial dele, no meu entendimento, também arranjar um bom posicionamento pro Tardelli dentro do time. Para por isso, você chega no Patrick. Deixa eu te falar. Não. Só para concluir. Ele me gozou, dizendo que... Por pouco eu não cheguei no Patrick. Eles estão excitados. Eu não cheguei no Natan. Não, então... Eu não cheguei no Natan. Tá, então olha só. Peraí, gente, quero falar do Bruninho. Permita, quero falar do Bruninho. O Bruninho, um jogador como você descreveu, um jogador menos explosivo e tudo mais. Exatamente. Né? Só que o Bruninho está indo para o esporte, jogador da casa, feito em casa, que ganha um salário razoável em relação aos demais, está indo. Está ficando o Natan, está ficando o Iorra, está ficando quem mais? Você viu? Eu citei, tá eu certo? Falei. Então, gente, olha, é menos, tá? E outra coisa, viu, meu amigo? Nós já ouvimos isso aí do outro treinador.
Ah, porque o Dudamel acorda às 6 horas da manhã, põe a turma para correr às 6 e meia. Tira e, o celular. E serve o café, tira o celular e tal. Ah, porque o Sampaoli chegou, trabalha em dois períodos. Meus amigos, tem que trabalhar. Sampaoli, brasileiro, argentino, venezuelano, tem que trabalhar. Entendeu? O funcionário, o trabalhador, nós, todo mundo trabalha. Todo mundo tem horário. Por que jogador de futebol não pode ter horário? Tem que ter. Os outros clubes têm. Por que o Atlético não tem que ter horário, dois períodos? Mas o Carlinhos... Isso é normal. O Carlinhos, você conviveu dentro de um clube, trabalhar em dois períodos, e eu também... Eu concordo plenamente. Isso não diferencia trabalhar. Mas você não pode trabalhar em dois períodos a partir de 7 horas da manhã. Aí não. Não. Eu estou falando... Entendeu? Você sabe. Por que o funcionário ganha salário mínimo levanta 5 horas da manhã? Eu estou falando de forma figurada. Mas o jogador de futebol é um artista da bola. Segurei. E o funcionário normal é um operário. Segurei que o Melano não entendeu o que eu falei, não. Então tá. Está marcado às 9 horas, começa às 9 horas, está marcado às 10, começa às 10, faz os dois períodos. Eu estou dizendo o seguinte: trabalhar no horário e tal não diferencia treinador, tá certo? O que diferencia é a qualidade desse trabalho. Vou deixar vocês continuar para depois do intervalo, já chamou, e vocês vão continuar, porque o negócio me agradou demais da conta. Tem nego rindo ali, fez um danado lá, a cara dele. Vamos para o intervalo, gente, vamos para o intervalo, porque a coisa tá bonita aqui, tá? Tá do jeito que o povo gosta, hein? É só bonito.